Eu durmo durante 70 anos. Sento-me na cama e digo: eu tinha um encontro. Eu tinha uma tartaruga. Eu tinha medo de sair nas fotos. Eu tinha dois isqueiros para quando um falhasse. Para quando um se perdesse. Para quando eu quisesse ocupar as mãos. Para quando me pedissem fogo, eu pudesse dizer sim. Pois nessa cidade não temos grandes vícios. Apenas pequenos vícios. Apenas pequenos hotéis. Apenas pequenos dentes. Apenas pequenas desvantagens com relação à capital. Com relação aos outros animais. Apenas pequenas desvantagens com relação aos tabuletes comuns. Com relação aos anos anteriores. Estávamos todos muito bem. Em que estávamos todos na foto com você. Em que estávamos todos adivinhando o final. Em que estávamos todos espalhados pelo tabuleiro. E não havia remorso algum nisso. Até começarem a perceber a mudança que fez os trens retornarem, a perceber a mudança na ordem das cores de ajustar a TV, a perceber a mudança para a expectativa de vida de alguns insetos. Perceber a mudança no uso de objetos pesados o suficiente. Para cair das mãos sem querer. Para cair das mãos sem a ajuda da gravidade. Para cair das mãos sem acordar ninguém. Eu tinha um encontro. No Stork Club das Docas. Às 8 do dia 28 de abril. De 1945. Há uma loja de guarda-chuvas na frente. Eu estou atrasado. Me dê as chaves.
Deus te há de livrar das canseiras deste mundo e dos perigos da além-mar.